Imagine frente a frente tu e o tempo, pois maior que o tempo na terra não há. Por isso nunca subestime um ser humano, pois esse ser também vai se manifestar. Frente a frente com o fogo e com o ar, não admito que eles falem que sou louco, pois um louco às vezes pode pensar. Se imagine cara a cara com o fogo, no meu castelo submerso e eu estou lá. Eu imagino que você queira saber sobre o apocalipse que está para rolar. Iluminado de uma aurora boreal, que é três vezes bem maior que o próprio mar. Se imagine cara a cara com o inimigo, ele falando e você só a escutar. Os crentes falam que só eles estão salvos, porque vão pra igreja dia e noite a rezar. Se imagina então no dia do juízo, eu sei que ninguém vai ter pra quem apelar. Ouvi dizer que está chegando o fim dos tempos. Aqui na terra todo mundo ouviu falar. Eu imagino no fim do apocalipse, frente a frente com a igreja e o altar. Eu não sei de onde me veio essa ideia, escrever essa canção tão milenar. Mas eu agora vou parando de escrever, porque cabeças eu sei que estão pra rolar. Se imagine cara a cara com o fogo, no meu castelo submerso e eu estou lá. Submerso nas profundezas de onde eu venho.